Não perca na TV Belas. Clementina, muito boa tarde. Esteve em jogo, não tocou na bola, um facto quase inédito. Fale um bocadinho, como é que foi esta partida? Como é que foi este desafio? Não tocar na bola, se calhar não é bem o termo, mas pronto. Foi uma partida muito competitiva, muito bem jogada. As nossas adversárias estão preparadas otimamente bem. No entanto, valeu o esforço, valeu termos estado aqui. Foi bom. O campeonato vai até novembro. Vamos continuar a ter a Clementina ativa nos jogos? Nos próximos jogos, certamente, vão ver uma Clementina bem mais ativa. TV Belas. Juntos, criamos a nossa história.